Olá, eu sou Danilo Ramalho e hoje o Visite Gru veio conhecer o Bosque Maia, o verdadeiro cartão postal da cidade, o principal e mais conhecido ponto turístico de Guarulhos. Com seus mais de 170 mil metros quadrados, o Bosque Maia tem uma programação completa para prática de esportes, caminhada. Tem aqui também um orquidário municipal e essa região está dentro do entorno dos melhores bares e restaurantes de Guarulhos. Gostou desse episódio? Então vamos lá, deixa seu like, compartilhe e nos vemos no próximo Visite Gru.